suficiente entre 140 graus, 149, reporte alinhado e pronto. Confirme o número de pessoas a bordo, alternativa e autonomia. Está com 50 a bordo, vai informar pronto na 14, autonomia de 3 horas. Alternativa Aracaju. Passarelo 2281, Maricão Fonseca, 50 pessoas a bordo, alternar Aracaju, autonomia 3 horas. Antena 40 graus, 159. Suporte alinhado pronto, cabeça da 14. Reporte alinhado pronto, cabeça da 14, passarelo 2281.
Passaredo 2281.